Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu quero fazer um videozinho, mostrar para vocês a canara que tem colocado 4 ovos. Infelizmente os ovos não estão galados. E, infelizmente vou ter que retirar e jogar todos no mar. Vou buscar e mostrar a vocês. Como vocês estão vendo, ninhada de 4 ovos, mas infelizmente não estão galados, né? Mas é assim mesmo. Bora pra frente e cruzar novamente, né? Vocês estão vendo. 4 ovos. É assim mesmo. Bola pra frente. Eu pedi a vocês que curtam, deixem o like, comente, compartilhe. Quero agradecer a vocês que se inscreveu no nosso canal. Sou grato a vocês. Deus abençoe cada um de vocês. Você ainda que não é inscrito, se inscreva para vocês receberem o nosso conteúdo. Valeu, um forte abraço, até o próximo vídeo. Falou!